How many of you have ever received unfair treatment? Jesus said it is impossible that no offenses should come. Do you have the right to be offended? Offense is a snare, a trap. An offense is the bait of Satan. The Bait of Satan, John Babir's best-selling book, has changed lives all over the world. God's Word, His promise will always come to pass as long as you don't get offended. And now, John Babir Ministries presents The Bait of Satan Curriculum, a 12-part series designed to free you from the snare of offense. What you do with the offense will determine your future. Glória a Deus, vocês estão com fome? Eu sei que vocês estão. Eu eu posso sentir, amém? Romanos 8, eu quero ler o versículo 14. Paulo diz: "Pois tantos quantos são guiados pelo espírito de Deus, estes são os filhos de Deus." Vamos dizer juntos, pois tantos quantos são guiados pelo Espírito de Deus, estes são os filhos de Deus. Deixa eu fazer uma pergunta. Todo mundo que você conhece na igreja é guiado pelo Espírito de Deus? Não! Eu conheço muita gente que é guiada por suas emoções, seus sentimentos, suas ofensas. Mas ainda assim Deus claramente diz: tantos quantos são guiados pelo Espírito de Deus são filhos de Deus. Mas para entender realmente esse verso, você tem que entender que há duas palavras gregas que são traduzidas como filhos no Novo Testamento, duas palavras importantes. A primeira palavra grega é technon, T E K N O N, repita technon. Agora, technon é encontrado aqui em Romanos capítulo 8, verso 16, o próprio espírito testemunha com o nosso espírito que somos filhos de Deus. Aí é technon. Eu fui até Kenneth West, que é um especialista em palavras gregas, e Kenneth West faz a seguinte declaração sobre Tecnon. Ele diz: Tecnon é uma definição muito boa, e a forma como é usada no Novo Testamento. É alguém que é um filho ou filha por mera questão de nascimento. Eu vou dizer de novo. Na forma como Tecnon é usada no Novo Testamento, ela descreve alguém que é um filho ou filha por mera questão de nascimento. Agora, 16 anos atrás. A minha esposa teve o nosso primogênito chamado Addison. Eu lembro que eu fiquei muito feliz e empolgado. Um papai orgulhoso eu corri para a enfermaria e lá estava aquele vidro grande. E estavam todos aqueles bebês ali, naqueles bercinhos plásticos. E sabe, eu olhei para todos aqueles bebês branquelos e todos pareciam o mesmo. É isso mesmo, todos são parecidos. Eu não sabia qual era o meu filho. Até que eu consegui identificar a placa com o nome Bivir acima do bercinho de plástico e eu disse, aí está, esse é meu filho. Ele era meu filho pelo simples fato de que ele saiu da lisa. Estão comigo? Agora, esta é uma boa explicação para a palavra Tecnon. Você encontra a palavra Tecnon em João capítulo 1, verso 12. Pois a tantos quantos o receberam, ele deu o poder de se tornarem filhos de Deus. A palavra filhos aí é até que não, você é filho por uma questão de nascimento. Estão comigo? A segunda palavra que temos no Novo Testamento usada e traduzida como filhos é a palavra grega uios, que se soletra H-U-I-O-S. O Vine diz o seguinte sobre uios. Ele diz que a forma que é usada no Novo Testamento é alguém que pode ser identificado como um filho porque ele demonstra o caráter dos pais. Ou seja, você pode dizer que ele é um filho porque ele demonstra o caráter do pai ou da mãe. Ouçam aqui, Addison, assim que ele nasceu, eu não conseguia dizer quem era meu filho na enfermaria. Mas anos se passaram, e quando ele tinha cinco ou seis anos, eu e a minha esposa saímos de férias e os levamos para ver a avó. Ela viu o Addison e o Austin. Naquela época, só eles dois tinham nascido. E eu lembro que no ano seguinte, quando voltamos, havia Alexander também. E quando voltamos, a minha mãe ria histericamente. Ela disse: Esse garoto se parece tanto com você, ele é sua imagem cuspida. Ela disse: John! Ele está fazendo coisas que você fazia quando era garoto e não faz mais! Agora é uma coisa impressionante: quanto mais velho ele fica, mais ele se parece comigo. Você entende isso? Você pode dizer agora que ele é filho do John Bivia porque ele age muito como eu? Às vezes eu fico triste! <laughs> Porque às vezes eu fico olhando coisas nele e percebo que aquilo é uma boa parte de mim e eu não gosto. Estão comigo? Eu falo, será que eu faço coisas assim e a ah, faz sim? <laughs> então agora você pode dizer que ele é filho do John Bevere porque ele parece muito comigo e ele age muito mais como eu. Mas ouça, à medida que ele demonstra minhas características, eu espero que ele imite minha maturidade. E quanto mais velho ele fica, mais maduro ele fique. e dessa forma eu posso dar mais responsabilidades a ele? Estão comigo? Então, se você quiser usar um termo mais simplista, tecnon quer dizer filhos imaturos. Uios é usada para descrever filhos maduros. Agora, quando Paulo diz aí que tantos quantos são chamados filhos de Deus são guiados pelo Espírito de Deus, a palavra que ele usa para filhos aí é a palavra uios, que quer dizer filhos maduros. Você está comigo? Então você diz que um filho é maduro pelo fato de que ele é o quê? Guiado pelo Espírito de Deus, você pode dizer pelo caráter do Pai Celestial que ele demonstra? Agora vemos isso muito claramente em Mateus capítulo 5, 44 e 45. Ouça o que Jesus disse. Ele disse, mas eu digo a vocês: amem seus inimigos. Bom lugar para dizer amém. Abençoe aqueles que te amaldiçoam. Não seria maravilhoso se vivêssemos assim? hum <laughs> Façam bem para aqueles que te odeiam. Ache todo mundo que te odeia e faça o melhor por eles. E ore por aqueles que maldosamente uau, usam vocês e lhes perseguem. Ouça o que ele diz. Assim, vocês se tornarão filhos, palavra grega uios, do seu Pai no céu. Agora, quantos sabem que você não se torna filho de Deus pelas suas obras? É pela graça que somos salvos? Quando você entende as duas palavras, você entende o que Jesus estava dizendo? Estava dizendo quando você começar a viver assim, vai se tornar como seu pai? Vai se tornar filho maduro? Vai demonstrar o caráter dele? Porque ele chama o sol para brilhar sobre os ímpios assim como brilha sobre os justos? Vê isso, ele alimenta os ímpios assim como alimenta os justos? Isso não é bom? Agora vá para 1 Pedro 4. 1 Pedro, capítulo 4. Corra para lá. Agora, uma das formas em que meu filho cresceu, em que Addison cresceu, foi lidando com situações difíceis. Quantos sabem que como pais temos filhos e quando eles estão em situação difícil você quer entrar e ajudá-los? Mas se você for um pai sábio, saberá que não deve entrar, deve deixá-lo lidar com as situações difíceis. Amém? Bem, a Bíblia diz o seguinte em Hebreus 5:9: "Embora ele fosse filho, ele aprendeu a obediência pelo que sofreu." Jesus não trouxe a obediência à terra, ele aprendeu. E como ele aprendeu? Por aquilo que sofreu. Estão comigo? Agora, quando você vai para o livro de 1 Pedro, eu amo esse livro. 1 Pedro é um livro que descreve para nós, como ele descreve para nós crentes, como lidar com situações difíceis, tratamento injusto e etc. Quantos aqui já receberam tratamento injusto? Posso ver as mãos? Todos vocês. Agora, eis o que acontece. Você tem a chance ou de receber a ofensa quando encontra tratamento injusto... ou tem a chance de deixar Deus defendê-lo? Estão comigo? Em 1 Pedro capítulo 2, Pedro fala sobre receber tratamento injusto. E ele faz essa declaração aqui. Ele diz no verso 20 do capítulo 2... Que crédito há quando você apanha sendo culpado e aceita pacientemente? Em outras palavras, quando você faz o que é errado... E uma autoridade te castiga ou te pune por isso, ou te disciplina por isso, não haja como se estivesse sendo perseguido. Você está tendo o que mereceu? Estão comigo? Em outras palavras, quando você vê as luzes azul e vermelha piscando no seu retrovisor, não culpe o diabo, você vai receber uma multa por velocidade. Amém? Há dois tipos de perseguição: a auto-infligida e perseguição por causa da justiça. A perseguição auto-infligida é quando fazemos algo que é errado. E Deus pôs autoridade sobre nós para nos punir, corrigir ou disciplinar. Ou treinar. Há uma forma muito fácil de se livrar totalmente dessa perseguição, que é adquirir sabedoria e mudar o seu comportamento. Estão comigo? E então a perseguição por causa da justiça, quando você faz o que é certo, e é tratado injustamente por causa disso, e a Bíblia diz para você dar uma festa porque grande a é sua recompensa no céu. Amém? Então ele continua dizendo no verso 21, porque para isto fostes chamados, repita, este é o meu chamado. Sabe como pregador, muitas vezes pessoas vêm até mim e me perguntam para que eu fui chamado? Bem, está aqui em branco e preto, esse é o seu chamado. Há uma boa resposta se levantando aí, hein? <laughs> Algumas pessoas passam quatro anos numa escola bíblica para descobrir o que foram chamadas para fazer, aí está em branco e preto, esse é o seu chamado. Pois para isto foste chamados, porque Cristo também sofreu por nós, deixando-nos o exemplo para que vocês sigam seus passos. Agora eu vou ler na Amplificada, é bem claro. Pois para isso vocês foram chamados, é inseparável da sua vocação, pois Cristo também sofreu por vocês, deixando o seu exemplo pessoal para que vocês sigam os seus passos. Qual foi o exemplo pessoal dele, verso 22? Que não cometeu pecado nem dolo algum se achou em sua boca? Quando ele foi ultrajado ou insultado, ok? Não revidava. Quando maltratado, não fazia ameaças, mas o que ele fazia, aqui está a chave. Mas entregava-se àquele que julga retamente? Pedro está falando sobre quando Jesus estava na corte de Pilatos. Os líderes da nação traziam acusações violentas e maldosas contra ele. Jesus não respondeu palavra nem se defendeu por quê? Porque ele deixou o julgamento nas mãos do Pai para ser julgado retamente. Ele sabia que Deus julgaria seu caso. Eu nunca vou esquecer da vez quando havia uma pessoa que era autoridade sobre mim e falava todo tipo de coisa contra mim. E eu freneticamente me defendia. E a ofensa estava crescendo em mim à medida que me defendia, porque quando você se defende, você abre mão do seu direito espiritual por proteção. Você eleva a influência daquela pessoa na sua vida. Porque o fato de você ter que respondê-la faz dela seu juiz. Você não precisa responder a ninguém a não ser a alguém que Deus pôs sobre você. Pense nisso por alguns minutos. E o Espírito de Deus disse: Filho, enquanto você estiver se defendendo, eu farei assim. E eu vi Deus com as mãos para trás. Ele disse: Mas quando você parar de se defender, eu trabalharei a seu favor. Isso foi o que Jesus fez. Porque Jesus sabia que o pai julgaria seu caso. Seu comportamento maravilhou Pilatos. Então Pedro continua dizendo: Veja este terceiro capítulo, porque o livro todo é sobre isso. Ele diz: finalmente, todos vocês sejam de uma só mente, tendo compaixão uns pelos outros, amando seus irmãos, sendo misericordiosos e humildes. O que Pedro está fazendo aqui, ele está dando a fórmula para que você, você não vive em ofensa. Verso 9: Não pagando mal por mal, ou injúria por injúria, ou insulto por insulto. Amigos, eu tenho que enfatizar muito isso. Quando você se defende, quando você entra numa discussão ou conflito com alguém, você cria uma atmosfera em seu coração, uma condição do seu coração, que te faz o candidato perfeito para a ofensa. Estão comigo? Então ele diz: não pagando mal por mal ou injúria por injúria, antes, pelo contrário, bem dizendo. Estão vendo isso? Quando você for insultado, ele disse bendiga. Vejam isso. Sabendo que vocês foram chamados para isso, diga, esse é meu chamado. Amigos, vocês têm que entender isso. Ouvimos isso na última lição, que Paulo disse em Romanos capítulo 12: Não pague o mal com o mal, não é isso? Então Jesus diz: Não pague o mal com o mal. Para quê? Para se tornarem filhos maduros do seu pai. Agora Pedro dizendo: Não pagando mal por mal. É uma mensagem que surge. Ele diz: Retorne bênção. Por quê? Porque é isso que um filho maduro faz. Porque sabendo que vocês foram chamados para isso, diga: Eu fui chamado para isso. Agora por que Deus nos chamou para isso? Observe aí, a fim de que possam herdar uma benção. Da próxima vez que você estiver sendo injustamente tratado, você pode dançar, celebrar, fazer uma festa, porque Deus está te levantando para ser abençoado. Agora ouçam, ouçam se, repita se você agir corretamente. Já pensou quantas bênçãos as pessoas deixam passar? Porque não agem nisso, de forma correta, eles tomam a ofensa, eles preferem um coração quebrado a uma bênção. Sabe, eu nunca vou esquecer do tempo, quando alguém da minha equipe me disse, um grande amigo meu, pastor Al, ele estava pregando numa igreja enorme de 5 mil pessoas no Texas e pregava sobre isso. E depois do culto do domingo de manhã, um dos membros da igreja chegou e disse: Pastor, eu preciso falar com você. E o pastor disse, claro, e ele disse: Senhor, eu sou executivo júnior de uma grande empresa de seguros aqui do Texas. E ele disse: Eu era o próximo da fila para ser promovido a presidente. Ele disse: A posição ficou vaga. E ele disse: Deram a outro homem. E ele disse: Só há uma razão para terem feito isso. E o pastor disse: Por quê? Ele disse: Porque eu sou negro. E ele: Não. E ele disse, isso é discriminação. E ele disse, pastor, eu tinha recurso legal. E ele disse, de fato, eu estava me preparando para, para ir atrás do recurso legal nesta semana, mas depois que você pregou essa mensagem essa manhã, me bagunçou todo. Então o pastor disse, você quer fazer do seu jeito ou do jeito de Deus? Ele disse, do jeito de Deus. Por isso estou aqui falando com você, eu amo Deus de todo o coração. Então o pastoral disse, bem, deixa eu orar por você, porque Deus vai julgar isso. Isso vai evitar que você se ofenda. Então, sabe o que esse cara fez na manhã seguinte? Esse é um filho maduro, veja. Ele entra no escritório do cara que foi promovido, o emprego que era dele. Ele olha e diz: Eu queria que você soubesse que eu serei seu melhor funcionário e eu quero te parabenizar pela sua promoção. E esse cara ficou meio. Ele ficou meio, ah, obrigado? Ficou desconfortável porque ele sabia que aquele era o homem que devia ser promovido. Nada aconteceu por várias semanas. Quantos sabem que Deus sempre entrega, mas demora mais do que você pensa? Amém? Então, por semanas, nada aconteceu. Então, várias semanas depois, esse cara recebe uma ligação de uma grande, grande empresa de seguros em Dallas. Na verdade, a matriz era em outro lugar, mas tinha uma grande filial em Dallas. Nossos executivos perceberam seu trabalho porque eles faziam coisas juntos, e ele disse, nós estamos muito impressionados. Ele disse, não estou interessado, não gosto de mudança. Eu estou nessa companhia há anos. Eu tenho benefícios, tenho amigos aqui, a minha reputação está aqui, minha integridade, tenho clientes. Não, eu não estou interessado. E disseram, pelo menos, almoce conosco. É, eu posso almoçar, mas eu não estou interessado. Disseram: deixe-nos falar com você. Então ele foi para o almoço e disseram como eles queriam contratar ele. Veja, não estou interessado, já disse, não adianta. Eu não gosto de mudança, sou um homem muito estável. Ele disse: eu tenho clientes, tenho reputação, tenho benefícios, não quero começar tudo de novo. Eu não estou interessado. Disseram: veja, eis o que queremos que faça. Queremos que você vá para casa, converse com a sua esposa por uma semana, depois venha e diga quanto você quer que nós paguemos. Ele disse certo e ele vai para casa. Então ele deixou passar pela semana inteira e uma noite antes do almoço ele olhou para sua esposa e começou: Eu não quero mudar. Eu não gosto de mudança. Eu não estou interessado. Ela olhava para ele e ele falava aquilo e disse: Sabe o que eu vou fazer, querida? Eu sei o que eu vou fazer. Eu vou fazer a coisa mais estúpida, querida, a coisa mais ridícula que eu já fiz. Foi exatamente assim que ele falou. Ele disse: Eu vou multiplicar meu salário por três. Lembre que ele era um executivo júnior, ok? Ele disse: Eu vou multiplicar meu salário por três. isso vai enterrar as esperanças deles e isso acaba. Então ele escreve uma carta dizendo quanto quer ganhar, ele multiplica seu salário atual por três E ele põe no bolso do seu paletó e vai para o almoço. Então ele está no almoço e perguntam a ele: Você decidiu o quanto você quer ganhar? E ele diz: Ah, sim, e puxa o papel do seu bolso. Disseram: Não, não, não queremos ver a carta. Queremos mostrar primeiro para você o que queremos pagar a você. Então desliza uma carta sobre a mesa. Ele pega a carta. E Olson querem pagar a ele quatro vezes. Quatro vezes. Ele olha para a carta em choque. Ele fica sem fala. Bem, eles acham que porque ele não fala não é suficiente. Então eles aumentam um pouco mais e dão mais benefícios. Enquanto ele estava ali em choque. Então finalmente se recompõe e diz: "Cavalheiros, eu sou cristão, eu quero levar para casa e orar." Disseram, certo? Certo? Depois você diz: "Bem, ele vai para casa e ele e sua esposa oram, e o Senhor fala com eles e diz: "Filho, você entregou isso para mim. Você não tomou a ofensa. Esta é a minha vingança. Esta é a minha promoção. Aceite. E você sabia, ouçam. Hoje, 15 anos depois, ele é um dos executivos mais importantes da companhia. Ele mora em Virgínia, não mais em Dallas. Estão vendo isso? É isto que Pedro está tentando dizer. Se você apenas soubesse que Deus está no controle... E você agir como um filho maduro. Então adivinhe, ele continua falando no verso 13. E quem é aquele que vai maltratar você se você se tornar um seguidor do que é bom? Pedro está dizendo como alguém pode maltratar você. Quando você toma isso para sua vida, não há nada que possam fazer com você. Falem comigo. Sa sabem, sabem, há alguns anos, há vários anos atrás, eu era. Houve um homem que declarou algo sobre mim que era uma absoluta mentira. Ele declarou isso para dois ministérios enormes. E apenas uma declaração em dois dias custou para nosso ministério 10 mil dólares. Ei, isso é muito dinheiro para mim, ok? Naquele tempo você imagina, hoje já é muito dinheiro, imagina antes. E um dos ministros me encontrou no aeroporto e disse: Veja, John, foi isso que ele me disse, eu quase bati no teto. Eu disse: O quê? E eu fiquei muito feliz porque ia entrar num avião para a Suécia e não podia fazer nada. E eu sempre soube: se Deus fala quando você está acordado, fala quando você dorme. Então, quando eu cheguei na Suécia, um pensamento veio: o que você está fazendo, John? Porque rapaz, eu estava realmente. Sabe, sabe? Eu estava, eu estava muito no meio de uma luta dentro de mim comigo mesmo para não me ofender com esse homem. E eu passei a viagem toda incomodado, então pousei na Suécia e disse: e aí, o que você está fazendo? Eu posso olhar isso como se tivesse sido roubado. Sabe o que a Bíblia diz que quando você é roubado, você pode exigir no espírito sete vezes mais se o ladrão é pego? Eu disse, eu posso fazer isso, mas ainda terei a impressão de que fui roubado. Eu disse, ou oh, eu posso dar esse dinheiro a esse homem? E eu disse, se eu der a ele, haverá um retorno a cem por um e nenhuma mancha? E eu comecei a pensar, rapaz, isso é bom? Então eu liguei pra Lisa, ela gostou, liguei pro meu pastor, ele gostou. Então oramos eu e minha esposa e dissemos: Nós o abençoamos. Nós semeamos isso, semeamos com alegria em um nome de Jesus. E sabe, a alegria acertou meu coração. Eu fiquei tão empolgado. E sabe o que mais? Dez dias depois, um casal veio à minha porta. Eles viviam no Texas e nós no Colorado. Me deram um cartão, eu abri um cartão e havia um cheque de 10 mil dólares pro ministério. E eu disse: Veja isso, uma parte, tem mais 99 para vir. Vem quem pode machucar você se você se torna um seguidor disso? Era disso que Jesus estava falando quando ele disse: "Ei, querem seu casaco, dê também a camisa. Ou vice-versa, querem sua camisa, dê o casaco. Querem que você ande uma milha? E, Ei, rapaz, ande duas". Sabe, naquela época, o romano podia olhar para o judeu e dizer: "Ei, você vai ter que andar com o meu cavalo aí por uma milha". E Jesus ia dizendo, dizendo: "Como isso pode te roubar se você vai andar duas?" Como podem roubar sua camisa quando você vai dar o casaco também? Quando você pega isso, quem vai te maltratar? Vem isso, eu perguntei, quem vai maltratar você? Isso se chama a vida do reino, te mantém livre da ofensa? Então veja o que ele continua dizendo no capítulo 4. Ora, tendo sofrido Cristo, sofrido na carne, armai-vos também vós do mesmo pensamento, pois aquele que sofreu na carne deixou o pecado. Tem tanta coisa nesse versículo que eu acho que eu não vou conseguir terminar hoje. Como Cristo sofreu por nós, ele está falando de quê? De tratamento injusto. O capítulo inteiro no contexto, ele disse: armai-vos com o mesmo pensamento. Repita, armai-vos. A maioria dos crentes não está armada para sofrer, por isso se ofendem tão facilmente? Porque não estão armados. Eles reagem ao invés de agir, entram em um estado de choque num estado de contemplação ou raiva quando são maltratados. A ofensa é fácil de tomar e agora reagem ao invés de agir. Vejam a diferença entre alguém que está armado e alguém que não está. Veja um piloto de avião. Eu vou 200 mil milhas por ano em aviões comerciais. Eu descobri que de seis em seis meses mandam os pilotos para simuladores de voo. São máquinas enormes, cheios de computadores e você nunca diria se está num avião de verdade ou não. O que fazem por três dias é pôr aqueles caras em todo tipo de situação. E sabe o que acontece? Acidente, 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 mas então começam a agir apropriadamente. Estão comigo, então estão armando aqueles caras. Então, quando uma crise de verdade atinge o avião, temos as pessoas atrás gritando, apenas reagindo, na cabine de passageiros. Mas os pilotos, quando ouvem as caixas pretas, ficam: aperte isso, cheque, puxa aquilo, cheque, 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 o tempo todo até o acidente. Totalmente no controle porque estão armados. Estão comigo? É o que Pedro está tentando nos dizer. Como Cristo sofreu, armai-vos também do mesmo pensamento. vê isso? Pois aquele que sofreu na carne deixou o pecado. E ouçam: o que ele quer dizer deixou o pecado, que ele alcançou a completa maturidade espiritual? Vejam: o crescimento físico é limitado ao tempo. Você nunca viu uma criança de dois anos com 2 metros? Estão comigo? É limitada ao tempo? O crescimento intelectual é limitado ao tempo? Não. Temos crianças com 16 que terminaram o ensino médio e com 17 que não. O crescimento intelectual opera em função do aprendizado. Você pode aprender de pouco em pouco, rápido ou então devagar? Estão comigo? Crescimento espiritual em função do tempo? Não. Temos nascidos de novo há 20 anos que ainda usam fraldas espirituais e ficam fazendo barulho? Não é em função de tempo, nascidos de novo há um ano, mas que são gigantes. Será que é em função do aprendizado? Não. Os fariseus conheciam as escrituras de trás para frente, mas não conseguiram reconhecer o Filho de Deus expulsando o demônio na frente deles. Não é em função do aprendizado? O crescimento espiritual é em função de quê? Sofrimento. Aquele que sofreu na carne e deixou o pecado, mas há outro elemento-chave aqui, porque há muitos que sofrem e continuam amargos e ofendidos. O elemento-chave é Hebreus 5,9. Que diz, embora sendo ele filho, ele aprendeu a obediência pelo que sofreu. Então o que acontece? Deus diz, Eu sei o que você pode suportar. E Ele só permite que venha aquilo que Ele sabe que podemos suportar? Crescimento espiritual é isso. Quando encontramos tratamento injusto, quando encontramos comportamento ofensivo, escolhemos obedecer a palavra de Deus no meio disso. Ao invés de reagir e nos defendermos, nos justificarmos ou devolvermos o mal pelo mal, Deus disse quando você faz isso, você cresce. Eu vejo como levantamento de peso. Há sete anos atrás, o meu vizinho, que é lutador de luta livre, começou a frequentar a academia. E eu aprendi algo com esses caras. Não é quando você faz 15 repetições que cresce, mas quando faz apenas 3 repetições, porque você põe muito peso, levanta aquilo, chega na terceira repetição e diz: Eu não consigo mais levantar isso. Mas eu vejo os caras gritando um com o outro, às vezes saltando no rosto, e algo os impulsiona para mais uma vez. É quando os músculos começam a crescer. Quando comecei a levantar peso, mal conseguia levantar 10 quilos. Então comecei a passar para 15, 20, 30, 40, 50 e fiquei preso em 50 por anos. Alguns anos atrás eu estava em Fresno, no Califórnia, e o pastor olhou para mim e disse: "John, vamos levantar 55". Eu disse: "Você está louco, eu não consigo". "Sim, consegue, eu te ajudo". E sabe, eu levantei 55. Eu olhei para ele e disse: "Rapaz, você é como o Espírito Santo". E ele fez exatamente como vocês, ele disse: "O que você quer dizer?". Eu disse: "A Bíblia diz que Deus não vai permitir que nenhuma tentação passe se não pudermos suportá-la". Deixe-me dizer algo a vocês. Há 13 anos atrás eu passei por provas. Era só o que eu podia suportar. Eu lembro de um homem que me caluniava na minha igreja local. E sabe, aquilo começou a se espalhar porque ele tinha uma posição de autoridade sobre mim. E aquilo era tudo o que eu podia suportar. Estão comigo? E então, alguns anos depois, eu vejo meu nome caluniado não numa igreja, mas em três continentes por um só homem. Se isso tivesse acontecido lá em 87... Seria como pôr para mim 150 quilos, eu não conseguiria levantar, aquilo ia me esmagar? Eu ia simplesmente entrar em colapso com aquilo, entendem? Bem, aqui é que está. Lembra quando Paulo disse: Dado o tempo, vocês deveriam ser mestres? Esse é o Espírito de Deus quase chorando, dizendo: Eu esperava que pelo tempo você levantasse 60, agora temos que começar tudo de novo do 10. Porque alguém falou mal de você e você falou mal de volta? Você se defendeu, pagou o mal com o mal? E Deus continua dizendo: "Eu quero te levar para o nível de 60, te fazer passar para 70, mas toda vez que você chega em 60, você grita, chora, reclama, você reage age como o mundo como alguém não salvo. Então temos que voltar ao começo." E ele diz: "O problema é que eu tenho cargos de 70 de 80, mas não posso te mandar para lá, porque não é maduro o suficiente." Então, amigos, deixa eu dizer isso. Quando um comportamento ofensivo vem para você, pode se alegrar, pode gritar, porque Deus, número um, se prepara para te abençoar e, número dois, vai te fazer crescer.